É isso aí, maior nação desse mundão. Antes de começarmos com as notícias do nosso amado e querido Mengão, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe aquele like monstro. Vamos lá. Atlético e Palmeiras e Corinthians e Flamengo terão árbitros argentinos. A Comebol divulgou, nesta sexta-feira, 29, os árbitros que atuarão nos duelos de ida das quartas de final da Copa Libertadores. 4 times brasileiros terão argentinos como os donos do apito em suas partidas. Os duelos desta fase serão disputados entre os dias 2 e 4 de agosto. No confronto que abre as quartas de final, o Timão recebe o Mengão na terça-feira, 2, às 21h30, na Neoquímica Arena. A arbitragem será comandada por Patrício Loustal. Juan Belatí e Facundo Rodrigues são os assistentes, enquanto o árbitro de vídeo fica sob responsabilidade de German Delfino. Já a partida entre Atlético e Palmeiras será na quarta-feira, 3, a partir das 21h30, no Mineirão. A arbitragem será do também argentino Facundo Tello. Seus compatriotas Diego Bonfá e Gabriel Chade serão os assistentes. O árbitro de vídeo será o boliviano Juan Lara.